Boas, pessoal! Aqui é que vou dar sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal, pessoal. Desta vez eu tenho de... Ai, baralho-me tudo. Tanto que eu vou ver de SG Heroes. E no meu vídeo aqui, King. Este é mesmo o Red King. Tem foi rápido, por exemplo, todos. Mas já, pessoal, vamos ver com nós temos aqui mais uma... WEN! Já. Pessoal, curto mais SG Heroes do que SG normal. Porque SG Heroes is love e SG Heroes is life. Já. Como são? Ui, Iron. Ih, isso aqui é o chest todo. Puta que pariu, essa porra aí, porra. Olha, um pig, está ali um pig a olhar para cima. Não sei por que, mas tipo lá feito em pro. Olha, eu já posso fazer uma espada de Iron. Oh. Yeah, já posso fazer uma espada de Iron. Acreditas? Eu não acredito. Chegas, porque não sei onde estás. Tenho uma espada de Iron. Posso, tenho uma espada de pedra para ti, amigo. Onde estás, mano? Fui para um sítio, depois olha, antes dos 30 segundos, vai ao meio, ok? Apanha tudo o chest, mas depois vai ao meio. Olha, ai, eu vou limpar isto tudo, my god. I'm so special. So special. Olha, 3 irons. Olha, um iron. Oh! Espada de iron para os dois. Alright, por favor, ganha no PVP, boy. Eu sou bom no PvP, sou bom no de arco, mas não tenho arco também. Ai, oh, não digas que és bom de arco, porra, já tô, não deixes canto. Oh, tenho arco. Tu sabes bem disso? Oh, tá bem, mas porra. Porquê? Porque lá, sabes, depois vais 1v1, não sabes? Claro. Ok, ainda bem, ainda bui. Au. Ei. Ou. Oh. Ei. Tropecei. Ai. Eu tropecei na escada. Lá, leque. Tchuc. Ok. Foi gostei. Foi não. Ok. Não. Whatever. Ok. Olha, tenho aqui umas calças de couro, tenho umas botas de ouro. O que é que achas? Vai ficar mesmo assim bonitinho. É o vestido do casamento. Deve ser. Olha, esquece. Eu não sei o que é que eu estou para esquece as calças de couro. Tenho calças de malha, porra. Mesmo para estar aqui com o Piri lá, mostra. O que é que achas? Não. Olha, vai ao meio, porra! Vai ao meio, Red! Vai ao meio! Tira uma multidão e mais de mim para me matar. Não, sabes que lá, sabes que agora não há PVP. Posso matar ou não posso? Estás no meio? Não. Estás no meio, porra! Vai ao meio, porra! Estou a chegar! Ai! Vou fazer já a espada para nós. Comprar um trampolim. Não, já fazer espada para mim depois, porque ainda não deixo o teu iron. 30 segundos. Esquecem aqui um iron. Tenho flechas. Também tenho um iron. Não preciso. E vem aí o Red King. Rápido, Red. Com o seu pinche. Estás onde? Estou no meio. Red, olha aí. Tenho isto para ti. Manel! Foste aonde, pá? Ao fim do mundo? 7, 6. Tem uma cana de pesca, tem uma cana de pesca, porra! Vamos pitar outra cana de pesca, Manel. Okay, atrás de ti, Manel. Então. Contra quem? Oh, este franguinho, oh, olha. Vai lavar com... O gajo mal... Está mesmo podre, boy. Está mesmo podre. Não é bom. Good luck. Estás morto, quanto mais. Armor for me. Good luck. Não digas opa, este é um retardado, Manel. Está a mandar com a cana de pesca. Lá com a cana de meter o focinho, tu ias. Porquê que é estar com a cana de pesca? Ele morre na mesma. Mataste. Não, estava com a cana de pesca, não para quieto. Vai-lhe morrer, Manel. Para quieto. Não meteu nem sequer um hit, sabias? A sério? Eu acho que ele é novo e não sabe que estava a matar, não sabe? Ele não está a tirar dano nenhum. LOL, obrigado. Acho que a mão é mais forte que uma espada de diva. É que ele deu-me tantas vezes e não morri sequer. Está-se fixe. E ganhei. Estás de onde, Red? Não dá para craftar aqui no meio. Não, tens que ter mesa de trabalho. Eu tenho duas, por isso. Se precisares de uma, diz-me, ok, Red? Ok? Não percebi isto, esquece. Estás aqui para tudo. Quer ser a neira, meu Bruno. Tem uma final deathmatch. Vou tomar peito. The final champion! Red King, faz uma coisa, foge.
estás de onde? Não sei onde estou. Só sei que vou morrer. Como sempre. Bueri. Ai, uma marbulha. Ai, calma aí, eu tenho que te encontrar, meu. Guerreiros! Estás de onde? Vai ao meio, vai ao meio. Bora. Final Fantasy. Sou o Red! Guerreiros! Anda para trás, Red! Bora, temos que focar num, bora lá. É foco em ti, pode ser. O mínimo que, nos pode acontecer por fazermos time é ser banidos por 90 minutos. 90 horas. Eu também volto aqui, por isso não. Bah, manela, bah, bacoba, anda cá. Bacoca, boy! Olha para isso, boy. Olha, o gajo está a focar. Está nosso, Red. Matei. Cuidado, está aqui o gajo. Mané, está nos manéis, está a me matar. Vocês morrem todos, manéis. O que é tu quer, Manel? Tu morres! Anda cá, que absurdo! Ajuda, Red! Matei! Nice. Tanta porcaria no inventário, pá! Que Manel! Ó, a ti, tu põe-me no chão, quiseres, apanha aí! Mas parecia que tinha 1000 de vida! Porra, mano! Fogo, nem digo nada! Era esse o teu Manel! Já acabou? Acabou! Falta eu e mais... Falta eu, tu e mais um gajo! Só que não sei onde é que ele está! Não sei! Estás cheio de porcarias. Como somos team? Portanto, este português. Yep. O que é melhor? Eu nunca soube, Shane ou Gold? Shane. Shane? Então vai Shane. Shane 8. Não é que é? Bem, parecia que eu estava certo. Estou cheio de porcaria. Onde é que está o Manel, pá? Está ali, já vi. Espera por mim, Manel. E olha, vou encher o gasto. Ah, não dá, só tenho matéria. Coitadinho, olha, vai longe. Vai, olha a diamante! E olha, eu e tu? Ou. Simplesmente. Ah, está bom, vou perder. Ei, tu estás com quanto de vida? Estou com. Uma e tal. Hã? Uma e tal. Não, tenho uma barra inteira mas, e uma metade. Ai, eu só tenho. Eu só tenho uma de baixo. Calma aí, deixa. Eu só tenho a barra de baixo. Olha aqui, vaca! Olha aqui, bullying na ovelha. Achas que ela morre? Acho que ela quer. Ih, esse Pita Gonçalves que eu sou. Estou indo para o inventário. Bom. Não, está quase. Olha, uma sorte para ti, ok? Está uma sorte. Ok. Anda cá. Toma o Nemo. Outro Nemo. O Nemo. NEMO! Ai, olha. Calma aí, deixa-me só lutar com o shot fora. Porra, tenho mais shot. Estão a começar? Ya, vamos pescar. Está quase. Ai, cigano. Eu vou ficar com este diamante, porque assim, se acontecer alguma coisa, ele dá-me sorte. Eu vou morrer. Eu não sou o Prime PVP. Ok, estás pronto, Red? Faltam-me 2 corações, por isso não faz mal. Estás pronto? 1 2 3 Go! Eu não sei porque me dá muito tempo. E ele foi baixo. Bem. Desculpa. GG. Ganhei, pessoal! Então foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Vocês podem estar a ouvir o que ele foi abaixo. Eu gostei muito de jogar isto. Foi muito bom. Foi muito easy. Porque o Red, ele jogou Totil. Espero que vocês também tenham gostado. Se gostaram, qual é o vosso aqui favorito? Passem pelos canais parceiros. Mais uma vez ganhámos e... foi! Fiquem bem, pessoal.